Oi gente, hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma fluff slime com pasta de dente e alguns outros ingredientes que vocês vão ver no decorrer do vídeo. Falei errado, gente, mas tudo bem. Ó, eu já botei aqui a cola no recipiente, ó. Eu botei essa daqui. Cola branca. Gente, não liga minha mão que eu tava fazendo outros slimes. Eu já botei aqui a cola branca. Agora eu vou colocar pasta de dente. Eu peguei essa daqui, gente, porque é bem pouquinho mesmo. Então eu já peguei ela que tá acabando, ó. Pronto. Essa daqui tá sem nada. Agora a gente vai mexer. Ó, tá bom. Não tô cheio de pasta de dente. Agora a gente vai pegar shampoo, gente. É um shampoo. Eu coloquei shampoo, um pouquinho de água e mexi bastante, assim, ó. A produção tava mexendo, né? Fala oi aí. Fala, senão o povo vai achar que eu tô mentindo. Oi. Depois eu gravo ela, se ela quiser. Não, obrigada. Você bem. Aqui, ó, gente. Já botei um pouquinho só de shampoo. Gente, só um pouquinho, não coloca muito não, senão vai dar merda. Corante rosa. Meu corante é em gel, só que ele tá meio líquido, não sei porquê. Eu botei água. É rosa, tá, gente? Eu não falei. Falei que era rosa? Tá bom, é rosa. A iluminação tá ruim, peraí. Agora ficou melhor. Nossa, pareceu machucado na minha testa. Ah não, tá parecendo muito não. Aqui, olha. Cor rosa, só que eu quero mais forte. Fazer um vermelho. Tá bom, senão vai ficar, tipo, muito forte esse corante na mão. Como já tá saindo aqui na minha mão. Eu fiz o meu slime, tá muito rosa. Com rosa bem forte. Ó. Vocês podem ver. Agora a gente vai fazer uma misturinha de água boricada e bicarbonato de sódio. Gente, ó. Eu vou botar aqui numa xicrinha, tá? Água boricada. Que no caso vai demorar um pouquinho pra botar um tanto bom aqui, mas tudo bem. Acho que tá bom. Ó. Não sei se dá pra vocês verem que... Nossa, gente, minha mão tá muito suja de slime. Meu Deus. Mas tudo bem, tava fazendo slime, tá uma bagunça. Olha o tanto de cola que eu tava fazendo slime. Tem mais uma aqui ainda. Mas tudo bem. Uma bagunça. Agora eu vou botar um pouquinho de bicarbonato de sódio. Eu coloquei nessa garrafinha pra ficar mais fácil. Tá bom. Mais ou menos uma colherzinha dessa. Tá bom. Agora a gente vai acrescentando um pouquinho. A produção vai acrescentando aí pra mim. Eu tô mexendo aqui. Tira daqui. A produção vai colocar aqui. Tá bom, pode pôr.
Vou mexer aqui até dar mais ou menos o ponto e já volto, gente. Senão o vídeo vai ficar muito longo. Gente, a misturinha eu acho assim tá muito fraca. Então eu vou ter que colocar mais. Eu vou botar aqui um pouco mais de água brincada que já tá acabando. E eu vou botar mais bicarbonato de sódio. E vou continuar acrescentando. Ó, gente, já tá quase desgrudando. Peraí que tá com medo de cair. Ó. Então, olha, pode botar mais. E ela fica assim, parecendo uma slime com espuma de barbear. Eu já fiz slime com espuma de barbear, tá, gente? Só que eu ia gravar pra vocês. Só que como eu fiz uma slime muito grande com espuma de barbear, eu tava testando primeiro pra ver se dava certo. Só que aí eu testei já com muita cola. Aí eu coloquei bastante espuma de barbear, acabou acabando. Aí acabou a espuma de barbear, mas quando eu comprar outra eu vou gravar de novo. Vou gravar pra vocês. Ó, mas aí fica igualzinho, tá, gente, isso daqui. Eu vou pegar depois ali a minha que tá com espuma de barbear. Bota mais. Tá grudando, acabou. Gente, é o terceiro negocinho desse aqui que a gente faz. Bota pra grudar. Acho que foi muito, né? Mas tudo bem. Eu acho que não. Aperta aqui que eu não tô conseguindo. Ó, gente, já tá, ó, bem elástica. E ela, tipo, fica muito boa. Eu vou mexer com a mão agora, porque eu sou ansiosa e eu não sou obrigada a esperar. Ó, já tá pegando aquela consistência que estica. Outra, mais uma. Nossa, essa mistura, só um pouquinho. Nossa, agora vai ficar muito dura. Não botar, acho que não vai precisar botar mais não. Por causa que, gente, a gente botou muito... Eu não, né? A gente não. Ela botou muita coisa. Meu Deus, cai slime aqui. Vou tirar daqui. Meu Deus. Ó. Meu Deus. Tá desgrudando. Olha, derrubou o pote todo. Olha, tem cor. Olha o tanto de corante que tá aqui na mesa. Deixa eu passar slime pra limpar. Tudo que você tá vendo aqui na mesa, gente, é slime que tá aqui. Isso aqui não sei o que é, não. Ó. Ó, slime, gente. A slime tá quebrando um pouco porque ela... Gente, eu vou ensinar uma coisa pra vocês. Que quando você... Sabe quando a Sofia... Se vocês assistem Sofia Furlani, ela faz várias slimes, né? No caso. E quando ela faz assim, gente, cai slime dela e, tipo, não quebra, é porque ela pausa o vídeo e fica mexendo bastante no slime. Porque se você perceber que você faz assim, a sua slime tá boa, se você faz assim, ela quebra, como a minha tá quebrando um pouco, é por causa que você tem que mexer bastante nela, com a mão. Resolve passar de moto bem na hora que eu tô gravando, mas tudo bem. Ó, ainda ela falta mexer bastante. Eu vou pegar a minha slime com espuma de barbear e já volto. Aqui, ó, gente, ó. Ela tem umas bolinhas de isopor. Deixa eu botar essa aqui no pote. Ó. Você vê que ela é bastante clique.
Quer ver, ó? Tá grudando um pouco, então... Fica um pouquinho de... Ó, vou boricar. Ó, ela não quebra. Ela estica bastante. Também, isso aqui é o que, né? Espuma de barbear. E eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu achei assim que quando eu ia fazer com a espuma de barbear ia ficar cheirosa. E não fica. Na hora ela pode até ficar um cheiro muito bom, só que depois, gente, dá um cheiro horrível. Cheira isso aqui pra você ver. Não tá ruim o cheiro? Depois de um tempo, gente, eu fiz ontem de ontem ela ficou com cheiro horrível, digamos assim. Ó, ela não quebra, porque eu já mexi bastante nela, que é uma das minhas slimes preferidas. E essa slime aqui, gente, ó, essa aqui, Vitória, ela não é minha, tá? É porque eu vendo slime, mas ainda não vendo, tipo, pra vocês comprar na internet, eu não vendo. Eu só vendo, tipo, pros meus amigos, na escola, na minha perua, entendeu? Na minha rua, só vendo assim, entendeu? Porque aí, eu não sei abrir loja pela internet, tipo, no Mercado Livre. E eu também acho que sou muito criança pra vender na internet, né? Ó. Isso aqui, vamos comparar a com espuma de barbear. Tá grudando um pouquinho. E a sem espuma de barbear. Ó, a gente já pode ver que não estica tanto igual essa. Essa daqui você já levanta, já cai, ó. E essa daqui você faz assim, demora um ano pra cair. Aí, ó, faz bastante clique. Essa daqui, ó, faz um pouco mais de clique, porque essa daqui, não sei o que tá acontecendo, faz um pouco mais. Agora, vamos abrir ela pra ver como ela fica. Ó, ela faz esse tanto de barulho. Agora, bora ver essa. Peraí que não abri direito. Nossa, tô usando minha pulseira. Ó, ela faz um barulho mais satisfatório do que essa aqui. Mas de clique, essa daqui tá bem menos do que essa. Ó, mas as duas estão bem gostosas de apertar. Então, gente, foi isso. Se vocês gostaram, clique no gostei, se inscreva no canal e tchau!